Fala aí, galera, mais um vídeo da oficina Marcelo Motos, canal Marcelo Motos Revisões. Hoje estou com essa XR-E300, isso aqui vale para CB300 também, praticamente para qualquer moto, essa dica aí, né? É um vídeo rápido aqui. Essa moto estava com problema na partida, apertava o start rodava, o arranque livre, como se não funcionasse o motor da moto, só o arranque rodando. Aí ficava zin, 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 aquele barulhinho, né, do arranque e nada. O que acontece? Isso aí é cremalheira, quando acontece isso aí. Fica passando direto, o arranque girando e o motor não roda, né? Você bota a mão no escapamento aqui, não sai compressão nada aqui, porque o motor não está girando, só o arranque está girando. Isso aí quando acontece isso é cremalheira. Só que a pessoa troca a cremalheira e não resolve o problema, fica toda hora dando problema, faz, daqui a pouco volta de novo. Por quê? O que acontece? Isso aqui é a velha, ó. O magneto tá aqui, né? Tirei. Olha como é que tá vendo? Essa proteção, tem gente que compra, vem essa peça e não vem essa placa. E esse é o primeiro detalhe que tem que ver, tem que vir isso aqui novo. Porque esse cavado que dá aqui, ó, atrapalha, dá problema nesses roletes, deixa eles muito folgados, indo para um lado e para o outro. E outra coisa, e essa é a placa de partida, né? Isso aqui é a cremalheira. Tem que trocar isso aqui também, pessoal. Principalmente, ó, tá vendo como é que tá aqui? Olha as marcas, ó. Tá vendo os arranhados? Aí você passa a mão aqui, ó, o dedo aqui, sente aqui, ó. Sente áspero, meio deformado, parece. O ideal é trocar. Trocou a placa de partida, troca essa peça. É um conjunto, trabalha junto, pessoal. É igual relação, ninguém troca a relação, só a corrente e o peão e deixa a coroa, tem que trocar tudo, é um kit completo, trabalha junto uma peça com a outra. Essa peça aqui trabalha aqui dentro, né? Trabalha travando e destravando. E aqui ela não trava, tem hora que ela trava, tem hora que ela não trava. É isso aí que acontece. Aí fica passando direto o arranque. Aí se você botar uma peça nova dessa e não colocar essa aqui, essa peça vai fazer essa daqui danificar, como aconteceu nessa aqui. Ela, não sei se vocês conseguem ver ali as marcas, ó, do rolete, ó. Dá um zoom aqui, ó. Tá vendo lá? O rolete como é que tá? Desgastado. E olha que é uma peça nova da WGK, ó. Então, isso aqui é isso. É peça nova. E outra coisa, pessoal, de preferência das mesmas marcas, tá? Engrenagem, placa de partida e engrenagem da cremalheira aí. Da mesma marca. Botou os dois na mesma marca, resolve o problema. Aqui, ó, peça nova. Como vocês podem ver aqui, ó, ela vai com a placa nova aqui, essa proteção aqui, ó. Tem que vir com isso aqui novo também. Tá tudo justinho aqui, bastante pressão, não tem folga aqui no... Ela tá bem precisa aqui o movimento. Essa aqui já existe uma folga pra dentro aqui, ó. Que gastou por causa dessa peça aqui. Essa aqui gastou ela. Então botou as duas novas, resolve o problema. Então é isso aí, galera. Só essa dica rápida aí. Compartilha o vídeo aí para ajudar a divulgar esse vídeo aí para alguém que possa estar tendo esse problema. Que cremalheira, tem gente que costuma muito acontecer isso, trocar e ficar dando problema toda hora. Então é isso aí, galera. Até a próxima aí. Valeu. Fui.